Acertaram pimenta no olho, cara. Ah! O cara jogou na minha cara. Bota a blusa no rosto, mas não estraga o lado. Vamos nessa, Nacir. Relaxa. Aí você não pode tocar, beleza? Não pode fazer nada, né? Então, pessoal. Morreu pimenta na cara. Aconteceu do nada. Me fudi um pouco, tô indo ver o que dá pra fazer ali. Vamos ver se eu pego algumas imagens, perdi esse primeiro evento.